Alexandre Gaudêncio acusa o Governo Regional de fazer uma má gestão dos dinheiros públicos e dá como exemplo o Parque de Campismo das Sete Cidades. Durante a visita à freguesia, o presidente do PSD Açores respondeu às declarações de Vasco Cordeiro. Na sequência das declarações do presidente do PS Açores esta segunda-feira na Terceira, Alexandre Gaudêncio não deixou Vasco Cordeiro sem resposta. Está muito preocupado em falar da vida interna dos outros partidos, nomeadamente o PSD Açores, e esquece que é presidente do governo. Eu acho que aquilo que ele anunciou, que o PSD Açores deve votar no PS, se calhar a pergunta é ao contrário. É que o PS Açores deve votar no PSD Açores para as próximas regionais, porque só assim é que conseguimos parar com esse desperdício de dinheiro público e com o padrinho que já existe a nível de nomeações de cargos políticos. Durante a visita às sete cidades, Alexandre Gaudêncio criticou o governo regional. Em causa está o projeto de requalificação do Parque de Campismo, que foi anunciado em 2015 e que, passados os quatro anos, permanece desprovido de qualquer obra. Nós vimos cá precisamente para testemunhar que novamente o Governo Regional, no caso concreto do Conselho de Ponte Delgada e da Freguesia das Sete Cidades, falhou redondamente relativamente àqueles que eram os pressupostos a nível do turismo para esta freguesia em particular e para o Conselho na generalidade. Veja-se o projeto que foi anunciado em 2015 e estamos meados de 2019 e não se vê esta obra que foi anunciada com pompa e circunstância na altura. O líder do PSD Açores vai ainda mais longe nas críticas ao Executivo Regional e pede responsabilidade política na gestão dos dinheiros públicos. E isto também vem revelar novamente que o Governo falha nos seus compromissos. Ainda muito recentemente, esta semana, foi também noticiado que o Governo Regional é obrigado a devolver cerca de 1 milhão e 600 mil euros por má execução de fundos comunitários. E isto só vem revelar que é uma má gestão e, de uma vez por todas, na nossa opinião, deve haver responsabilidade política pela má gestão dos dinheiros públicos. A situação do Parque de Campismo das Sete Cidades arrasta-se desde 2015. Um projeto que previa uma intervenção generalizada com a construção de um edifício de serviços, a redefinição das áreas para as tendas, zonas de refeição e sanitárias e ainda a possibilidade da instalação de 12 bungalows, de forma a diversificar a oferta existente na freguesia.